sessão da Comissão de Constituição e Justiça, aqui na Câmara dos Deputados, onde só se fala, obviamente, no desastrado ato do vice-presidente de exercício, Valdir Maranhão. Uma manifestação circense que causou espanto a todos no Brasil inteiro, e nós agora estamos na busca de uma solução para o problema Valdir Maranhão. Nós queremos que ele deixe a presidência da Câmara dos Deputados, interina, o mais rápido possível, seja através de renúncia ou seja através da cassação de seu mandato. O PSDB está tomando todas as providências para que nós possamos, com ele, continuar a faxina ética que estamos fazendo no Brasil.